Vamos aprender agora campo harmônico de Dó maior, com quatro notas, ou seja, em tétrades. Vamos lá. Dó, Mi, Sol, Si. Dó com sétima maior. Ré, Fá. Lá, Dó. Ré menor com sétima. Mi, Sol, Si, Ré. Mi menor com sétima. Fá, Lá, Dó, Mi, Fá com sétima maior, Sol, Si, Ré, Fá, Sol com sétima menor, Lá, Dó, Mi, Sol, Lá menor com sétima, Si, Ré, Fá, Lá, Si menor com sétima e quinta diminuta. Então nós temos aí o campo harmônico de Dó maior em tétrades. Repetindo. Dó com sétima maior. Ré menor com sétima. Mi menor com sétima. Fá com sétima maior. Sol com sétima menor. Lá menor com sétima. Si menor com sétima e quinta diminuta.